Fala galera, está começando mais um vídeo aqui. Galera, eu coloquei essa pulseira. E ó galera, me acordei hoje de manhã. Me acordei hoje até tarde, já é 7h08, tá? Olha o que tem aqui ó, tá lembrando. Muito tempo que eu não vi isso, né gente? Olha só como é que tá. Só como é que não tá vendo nada lá, ó. É, dá pra fazer Ô, galinha. Eu vou levar agora. Deixa eu ver, galinha.